Ai, opa! Que Que passo desse? Eu tá deferindo, que foi? Ué, comadre, eu tô treinando pra Olimpíada, mulher. Vixe, compadre, eu cheguei de lá do Japão, não tanto. Eu tô vendo aí que seus olhos tá meio... Ué, moça, eu vou contar o caso, senhora, o que é que eu passei lá. Eita, compadre, que foi bom, compadre. Eu tô no clima, comadre, eu tô no clima, ó. Ué, aí vem cá, quem chegou, compadre? Oi, compadre também, mano. Ué, compadre, tava no Japão também, compadre. Olha, cuidado, compadre, cuidado que a coluna trava. Se eu ia estudar por isso agora, né? Ué, compadre. Mas, menino. Maria, valeu. Anda, cuidado. Aí, moço. Eu falei com o senhor. Não faz muita presepada, não. Olha. Faz muita presepada. Tô contando aqui, compadre Fudense. Cheguei de lá do Japão da tonta. Compadre, meu filho me levou para as Olimpíadas. Pra onde? Pra as Olimpíadas do Japão. Ah, entendi, pra comprida. Deixa eu contar isso. Cheguei lá, vi a japonesa. Oi? Todo com os olhos assim, repuxados. Eu falei, eu quero ficar japonesa. Que diabo foi isso, mano? Aí fiquei com os olhos repuxados, ficou bom? Ficou bom, aranha. Quer mostrar o pessoal? Olha o pessoal, né? Com o olho do Japão. Ei, comadre. Eu pensei que era o aranha. Você pensou, comadre? Pois, já tava mostrando o pessoal. Ei, comadre. Aí, moça. Eu até comprei essa roupa nova pra mim, bonita, sabe, meu compadre? O que é isso? Chega a boneca lá. Aí, moça, é lá do Japão, foi uma roupa nova pra ir no Japão. Oi. Aí cheguei lá, moça, tava tendo aquele esporte, é esporte, né? Qual é, compadre? Da vara. Eita, aí, que eu gostei da vara, compadre. Você gostou, compadre? Gostei. Faz tempo. E assim, moça, cada polo... Era uma vara. Que o rapaz dava, a vara crescia. Compadre, eu fui entusiasmando. Agora vai. E aí, meu filho Antônio, eu fui para Antônio. Que é Antônio que já vai para fora do Brasil, é Antônio. Ah, e Antônio virava assim, mãe, você quieta, mãe. E eu falava, quieto, tô certo. Não pega a filha, agora não pega o barulho. Eu falava assim, você quieta, Toninho, deixa a mãe de vestir. E aí, na hora que a vara ia crescendo, eu ia pegando o açoite. Daí, da Antônio, moço. Aí, ele falou assim, mãe... Agora nós vai lá ver o futebol. É. Aí eu imaginei assim, né, compadre? O futebol. Nós vai ver o futebol. Aí eu falei, o futebol de quem, meu filho? Nós vai ver os dois. O dos meninos e das meninas. É. Aí primeiro nós foi ver dos meninos. Menino ou menino. Pensa nos meninos bonitos, compadre. É, que eu? Os meninos do Brasil, que jogam no Brasil. Os jogadores, você ganha nós. Que umas coxas, essas pernas bonitas, compadre. Um sortinho assim, apertadinho, assim, com as pernas assim, bonitas. Assim, ó. É, igual não, eu, assim, só tá bucha, compadre. Só vocês dois tá bucha. Mas os meninos bonitos. E aí eu fiquei interessada. Aí daí a pouco a bola saiu fora do campo. Aí eu sartei pra buscar. E ele, quer tamanho, quer tamanho. Eu falei, quer tu ser tamanho. A bola saiu. Aí eu fui lá buscar a bola pro jogador. Aí ele, quer tamanho, quer tamanho, quer tamanho. É por isso que eu não gosto, que leva a gente pros cantos pra tá raiando com gente. Tá regulando, aí, né? Aí acabou o jogo, ele falou assim, bora ver o das meninas. Eu tô pensando que as meninas eram assim, igual eu, fregotinha. Nossa, é bonita. Quando demais. Eu cheguei lá, moça, era tudo, as meninas pareciam incrível Hulk. É, moça? Tudo forte. E a vara? Tudo grandona e forte, bitela e forte. E a vara? A vara foi primeiro. Ah. Primeiro eu fui na vara, depois eu fui ver a... Depois você foi ver a bola. Aí a bola, eu falei assim, mas... Diz que depois que a vara entra, só fica só. Eu falei, mas Antônio... Foi tudo. Eu falei, Antônio. É outro filho. É Antônio, é que eu chamo ele de Antônio. O nome dele é Antônio, é que eu chamo de Antônio. Aí eu falei, Antônio. E que menina forte é essa? Eu gostei, estimei as meninas demais. E eu tô querendo ficar igual as meninas, compadre, forte. É? Era cada par de braço as meninas, que eu tava esperando as meninas. Será que você fica assim? Entrou tudo pocada, forte. Aí eu falei com ele que agora eu vou pegar firme na academia pra mostrar. Mas será que você já vieram treinando? Não. Treina aí, comadre. Como é que é, comadre? Não treina mesmo. É assim, compadre. A gente tá abraçada. Ué, comadre? Aí vai fazendo agachamento, né, compadre? Mas vira pra lá o negócio. É assim, vai voar. Agora vai. É desse jeito que a senhora faz? É, aí vai assim, ó. Não tem quem aguenta. É, comadre. Não é mudar de cavalo. Aí, moça, escuta aqui o processo. Qual é a modalidade que a senhora vai concorrer, comadre? Eu quero a vara. Você quer a vara? Eu quero concorrer na vara. Essa daí. Porque de acordo com o senhor sarta, a vara cresce. É. O trem é bom demais, comadre. Ei, comadre, agora eu vou falar pra assim, eu já tô treinando. Eu tô, ó, tô treinando, comadre. É parceiro na luta. Vou ganhar a medalha. É no broco.
Já tem até a posição, compadre. Ó. Vixe, compadre, tá chique demais, compadre. Tá, tá bonito. É mais do banheiro essa poção. É, poção, é, poção. É, se o senhor soltar aquela, compadre, de buchada. Se o senhor soltar o açoito de buchada com batata doce, ó, cozido, o senhor mata o adversário. Aguenta não. Me ajuda a levantar aqui, compadre, que travou a costura. Vixe, coitado, nada, compadre, vem na vai. Eita, ai, caramba. O padre vem lá, é escroto, compadre. Ai. Deixa eu contar você, já que eu tô de pé. Oh. Aí teve a musga do Japão. A musga, a musga, a musga. Como é cantar lá no Japão? A musga era assim, a musga. Iroxica, gomo, xixi, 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 era assim a musga. Era? Era assim a musga. Como é que dança a dança do Japão? A dança era assim, ó. O xuxi cagou no xiri, xiri, xuxi, xuri, xuri. Ei, comadre, você era aprendida assim. Era, você aprendi, moço. Você aprendi. Aí eu falei com o Toninho. Ai, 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 de ver nada. Ei, cuidado que a velha vai rasgar. Aí eu virei bem assim pra Toninho. Falei, Toninho, eu voltei do Japão, de olho rasgado e falando de japonês. Você é o quê? Japonês. Japonês? Japonês. Ué? Não, a bicha é retada. Eu sou retada. É a língua do jipe? Aí eu, compadre, aí a mãe tinha escutado a história, na hora que eu comi o peixe, compadre, só temperado, sem botar no fogo, eu lembrei do senhor, que o senhor me contou a história da vergonha que o senhor passou. Aí o senhor, o compadre Fudê já tinha me orientado do peixe cru, né? Aí chegou lá, entrei furando, mas foi uma peixaiada. Na vara? Foi, comi o peixe na vara. Foi, compadre. E eram umas varas assim, aí ia espetando e mandando pra dentro. É? Furando e mandando pra dentro. Ô, rapaz, eu tô. Eu vou treinar não agora. Mais. Gostei demais, te vou treinar demais. Na vara. Não, vou treinar pra luta, moço. Eu vou treinar pra luta. Eu pensei que você ia treinar na vara. E o senhor? Ah, você quer ver? Levanta aí. Ai, ai, ai. E esse não vai prestar esses dois velhos? Não, não, vai treinar assim, ó, ó, ó. Meu Deus do céu. É pra mim. Cuida, eu tô tomando reflexo, você viu? A defesa, compadre, a gente tá na defesa, compadre. Eu tô tomando reflexo. Ó, ó, aqui eu já tô saindo. Tira o óculos, moço, tira o óculos que foi chegado lá. Tira o óculos. Os cuidados você mata a ver aqui. Eu vou fazer. Vai, compadre, bota o braço da frente, compadre, pra fazer defesa. Ó, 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 segura, compadre. Eita, não tem ainda não, compadre. Segura, aí, ó. Eita, aí, ó. Acertou. Aí, acertou os olhos. Pronto, agora ele quieta. Agora ele quieta, compadre. Agora ele quieta. Ele quieta aí, agora acertei os olhos do compadre. Qual foi meu olho aí, compadre? Compadre, deixa eu falar. É, compadre, aquela sola imprida. A pedaia adoro. Aquilo a gente vende pra ganhar dinheiro, compadre? Não, compadre, ué. Se assim, na, dependendo... Então, torce, eu não quero não, compadre. A senhora ganhou alguma coisa lá? A senhora ganhou algum torneio? Eu só fui assistir. Então, compadre, a senhora não vai ganhar não. Eu quero treinar pra próxima Olimpíada. Então, a senhora vai ganhar depois. Da dispõe. É a cumprida. Porque essa agora não vai dar certo, porque eu só fui pra assistir. Agora a senhora vai entrar na vara mesmo, né? Agora eu vou treinar, entrar na vara, 4 anos entrando na vara, pra deputar disposto pra mim fazer o esporte da vara. Porque aí eu vou passar os 4 anos só entrando na vara. O compadre também entrou na vara 4 anos. Não, eu é outro esporte, né, compadre? O que você vai fazer com o esporte? Tá? Mas se o senhor quiser, a vara é boa, compadre. Só começa na vara pequena, vou começar na vara pequena. Compadre Fudeu diz, vai quando fazer quando eu rolão. Conseguir fazer o sarto da vara pequena, eu vou sartando pra grande e vou aumentando. Escuta, compadre Fudeu falou que vai fazer rolão, não sei que esporte é. Ah, não, não, não. Já é do rolo que entra dentro e desce a ladeira, igual o senhor desceu lá a ladeira, não, com a cara não. Cheia. A ladeira que foi estreitando. É um rolo de armofado, o senhor entra dentro e desce a ladeira, não, né, compadre? Eu vou pegar peso. Você vai pegar peso? Baronga, como é o nome do Baronga? É aquele negócio. É maromba, maromba, maromba. Só contar o senhor uma coisa. Que não é capoeirista. Eu tenho um colega meu que ele é bom nisso. É Matheus, marido de Camila. Ele é bom. Cadê ela? Ah, ela lá. Matheus, marido de Camila. Só contar uma coisa pro senhor. No caso do compadre. Vai falar do filho, vem outro filho agora. Ei, compadre Fudeu, tô com o compadre Juvenal. Não vou contar a casa do filho, tô com o compadre de Fudeu, que eu vou falar. O compadre Fudeu vai pra luta, né? Pro boco. É boco? É pro boco. Aí o que eu vou fazer? Eu tô falando que ela come aquela buchada de bode dormida de um dia pro outro fora da geladeira? Como as batatas doces e os ovos com zero? Morreu. Né? É, comadre, que na hora que ele soltar o escapamento, o adversário cai duro. Vai cair duro no chão. Não é aí mesmo, agora não tem esse esporte da assim, tem esse? E soltar o pulo? Sim.
Eu nunca vi falar. Porta do peito eu nunca vi, não. Eu também não. Não é esse porta do peito, compadre. É que o homem lá, o que vai lutar aqui, ele vai quebrar ela, compadre. Vai quebrar eu o quê, compadre? Eu tô preparado? Ei. Se ele pegar, ele me deu o outro demais e aí ele ganha a luta sem precisar. Compadre, eu falei que o padre vai estar na vara dessa vez. Não. Ele vai entrar no hospital. O treinador dele é eu. É. É bem assim, meu compadre. Eu tô lascado, agora eu acabei de lascar. O senhor já levou um murro nos olhos, como é que o senhor vai treinar ele? Compadre. Mas foi porque eu quis, que é pra ele ver como é que vai fazer lá. É que o cara vai sentir a dor, né? Daí, deixa eu dar um murro pra senhor ver como é. Compadre, eu só sei que lá no Japão... O olho de compadre tá xing-ling. É, não, porque lá no Japão tava todo mundo de olho rasgado. Eu falei, ô Toninho. Toninho, meu filho. É feio do cão, agora foi... Eu falei, ô Toninho, meu filho, deixa a mãe falar com você, meu filho. Me leva de algum canto pra rasgar meu zóio. Eu rasgo. Você tá doida, mãe? Eu falei, é pra não fazer desfeita com o pessoal daqui, Toninho. O pessoal daqui tá com o zóio rasgado, aí não rasgar o zóio e faz desfeita. Me dá fazer. Aí acabou fazendo em mim, Toninho. Ah, Toninho também rasgou hoje? Toninho rasgou o zóio. Ficou assim, nós dois de zóio rasgado. Ô, comadre, agora diz que o povo lá é tudo parecido com os outros, né? Tudo parecido. Ah, sabe por quê? Eu vou lhe contar o caso. Conta o casinho. Um dia eu vim em São Paulo. É São Paulo, né? Aquele lugar É. Eu trabalhava numa firma lá e tinha 22 japonesas. 22? Japonesa? Homem. Ah, japonês. Aí eu pegava o mesmo oi porque eles iam também, que eu morava perto onde eles moravam. Mas menino. E tinha um amigo meu que chamava, era Shakiginga. Shakiginga? É. Era japonês, só tinha um. Menino, nós vinha conversando e tal, e coisa lá vai, e coisa... Mas, rapaz, o olho deu um freio de vez. E foi japonês pra frente, pra trás, e misturou tudo. Misturou tudo? E agora pra mim saber quem era Shakiginga? Se misturou, virou brasileiro. Porque brasileiro é misturado. Pra mim, achar deu trabalho. É mesmo, só o que eu fui gritando. Ei, meu compadre também. Misturou tudo. Meu compadre é japonês. É Júnior? Não, o outro. Ah, é Júnior Kiu. É o Belo. É É? É, que eu que. Que eu vi. É, que eu é vi mesmo. É mesmo, que eu que. É vi, que eu que vi. Que eu que vi. Ah, agora sim, compadre Juvenal, se misturou dentro do ônibus, virou brasileiro. Porque brasileiro é misturado, né, compadre? É misturado. Nós do Brasil, nós não temos raça assim pura. Nós é misturado. Por isso que o Brasil é bom. Eu sou pernambucano. Você não é pernambucano? Então, então, quer dizer, o senhor não é brasileiro? É, mas eu sou brasileiro lá de Pernambuco. Do Pernambuco. Justamente, homem. Uma população. A população. Lá não nasce esses negócios assim lá, não. Não dá mesmo, não, comadre. Quando nasce, não mata logo. Porque o Brasil, o baiano, compadre, já explicar para o senhor, o baiano, vocês têm que fazer. Nós já nasce feito. O baiano já nasce artista, já nasce. Sabe? Já o baiano, nós não precisamos a mãe jogar purpurina. Nós já vem do bucho, já de purpurina, nós começamos. Baiano é. Você fala de purpurina, sabe quem me emprestou essa blusa aqui? Olha a molecona Catatal. Vixe, Maria, manda um abraço pra molecona Catatal. Só que não pode falar o nome. Se falar o nome, mata nós. Se falar mata nós. Não falo pra todo mundo, não. Falo só pra mim. É molecona Catatal. Quem souber, nós não pode falar não, que amanhã o senhor vai no funeral, mesmo com o compadre funeral. Se falar, ele mata. Eu falo amanhã na rádio. Ele é perigoso, não pode falar não, que ele é perigoso. Ele é um homem perigoso e valente. Ele vai saber que é ele. Como é o nome dele? Não pode falar não. Não pode falar não. Fala só pra mim. Não, não vou falar que é Gil, não. Ah, não é Gil, não. Não é Gil, não. É Gil, não. É Gil Catacal, como é o nome? É molecona catada. Conheci também como Chica da Fila. Eu tô falando que é Gil, não. Vocês duas é que tá falando. Não, eu tô falando. Nós não falou o nome. Falou a molecona catatal. Ele vai saber que é ele. A identidade secreta não interessa. Porque como não é a identidade secreta, Fudense falou, quase Fudense. É molecona catatal. Não, o nome da catatada. Não, você tá querendo falar que eu falo que é Gil. Mas não é Gil, mas não. Mas eu não, né? Vou falar que é Gil, não. Não, não falo. Tá não, vendo? Mas não é Gil, não. Não, não é Gil, não. É ele mesmo. Dá tosse, tosse. Dá tosse. Você lembrou de Chica da Silva, comadre? Eu lembrei. Então, eu tenho que fazer o seguinte. Ai, chorei lá, gato. Eu vou treinar para as Olimpíadas do ano, daqui a 4 anos, compadre. Eu tava falando assim, compadre Juvenal. Nós brasileiros... Eu não sou brasileiro, não.
Nós é tua, nós é tua misturado. Nós é junto e misturado. Por isso que o Brasil é bom, porque tem muito tempero. Tá, e o tempero ficou bom, beleza. Né, compadre? O Brasil Brasil foi uma mãe que acolhe todo mundo que chega, não importa de onde vem. É, Brasil é assim. Brasil, a gente é assim, né? Nós é brasileiro. É, nós é brasileiro. E principalmente eu gosto muito dos baianos. Pois é, nós bota pra cá. Nós é nordestino, compadre. Nós baianos. Eu falo os baianos assim. Pernambucano, nós é tudo. É, nós é tudo nordestino, né? Eu sei que era dos baianos, não. Nosso costume é quase o mesmo, compadre. Nós baianos com pernambucano, os povos do Nordeste. Todo dia tem os costumes parecidos. Não tem problema. O problema é tudo um só, uma raça só. É. Dá tosse com o Parque Fudense. O senhor, moça, bota assim, foi ensinar o senhor. Prepara uma buchada de bode. Bota numa lata, né, compadre Venado? No solo quente. É. No solo quente, deixa ela fora da geladeira. É mesmo. É, pra ela ficar preparada. Na verdade, nem precisa, né? Compadre Juvenal. O senhor já faz, não bota no solo, não. O senhor faz, bota na lata. No solo tampado, é melhor. Ah, o senhor vai pro Japão amanhã. O senhor faz ela hoje. Bota na lata e tampa. Ela quenta, que é pra ela suar na lata. Aí o senhor vai. A viagem é longa, compadre, porque eu fui, o trem é longe, demora. A gente dorme no ônibus. É? No ônibus não, compadre, no avião. Você foi no avião, compadre? Foi no avião. O senhor vai dormir no avião. Quando o senhor chegar lá de fora, já tá fermentando a puxada. Amarelo. Aí o senhor joga no bucho, com os ovos cozidos, que o senhor cozinhou aqui. É. A batata e bate no bucho. Ei, lasque. Na hora que o senhor entrar ali, compadre, no trem, que o senhor vai lutar. Com o senhor fazer força. Dá dois, compadre. Só o senhor já bateu. É mesmo? Adversário. Ei, Deus. Mas não pode tem matar, que chamar não, a ambulância pra ficar preparado. Mas não pode matar o cara, não. E o pior que é perigoso, a senhora matar ele, matar também o pessoal que fica assistindo. Né? Até o avião morre. É. O avião, dentro do avião. Se soltar dentro do avião, ele cai, né? Cai. E aí, compadre, mas agora é sério, eu tô treinando, que eu vou pegar. Ano que vem eu vou... Qual é a orelha com nada, sabe? Quatro anos. Tirou um fino, fez assim, tirou um fino. Eu vou treinar. Se tirar nesse narizão dela, ela é um pipoca. A língua do senhor, que é comprida demais. Ei, compadre. Por que o senhor não faz um arremesso de língua? Porque o senhor tem a língua grande. Ei, vai ganhar todo mundo. É, que o senhor prepara assim, vira aqui, ó. Joga a língua, você arremessa lá longe. É, desde isso. Não, eu quero ver qual é a língua que passa no canto para o desse nariz. Não tem como. Nossa, a língua do senhor é tão grande em vida dos outros, eu podia treinar o arremesso de língua. Ei, comadre, agora deixa eu falar. A senhora já nasceu assim, vai ser no avião, foi? Deixa eu falar para tu. Você viu lá, moço, que o Brasil ganhou meio mundo de medalha, não foi, comadre? Ganhou, pai. Por que eu tô interessado se vendesse algum dinheiro? Parabéns pro pessoal, moço. Teve um bocado de gente na Bahia, e os baianos, meu Deus, vai botar pra cá, compadre. Tudo baiano. Tudo baiano, né, pai? Tá vendo a Bahia? Ó, compadre, o acarajé que nós comemos, as comidas fortes, valeu a pena. Deu sustância os guerreiros lá que ganhou. Diga, compadre, vai falar quem foi, moço. Quer que eu fale quem foi? Fala aí. Foi aquele primo da senhora. Foi, compadre? Ele é primo mesmo? É, o da canoa. É? É? Como é o nome dele? Você sabe? É Samuel. Samuel. Ah, ela tá falando o nome aí. Samuel. O primo de Fudenço. Foi. O pai de Fudenço. Qual foi? Devo também do surf. É esse? Do surf? O do box. O do box não nasceu o nome, não. É o seu do surf, que é o Ítalo, né? O do surf? Teve o outro. Teve o outro do surf. Do Ítalo. Do surf. Ah, compadito. É. E teve o de futebol. Foi, com o Brasil, não foi? Foi. O Brasil ganhou agora a seleção. Que eu tava lá. Que eu tava? Fala aqui comigo, compadre. Como é o nome do broco? Eu só gosto de pegar a bola. É. Como é o nome lá do broco que ganhou o nome da pessoa do broco? Júnior Navara. Júnior Navara? A vara já é o esporte que eu vou praticar. É, compadre. Que broco, moço? Do broco, assim, ó, que o senhor quer fazer? Ah, do broco? Ah, já tem até negócio aqui. Como é o nome dela, de compadre? Novo, não é o senhor, não, homem. Agora não levanta mais. É a pessoa que ganhou a medalha. Da hora. Eu não lembro o nome dele, não, moço. Ele é meio da aparentado meu. É? É, tá no sangue, você não tá vendo que eu luto igual ele, não, ó. Olha o nariz, compadre. Olha a língua do compadre, compadre tá dando tanto na minha vida, compadre. Ei, compadre. Anda o senhor embora, o senhor acerta o outro oi dele e acerta a língua também. Acerta a língua? A língua vai ser fácil, cara, o bicho tem a língua grande. Olha, quando eu tô batendo meu, na minha língua, vem por aqui pra diminuir um pedaço desse negócio aí. Tá fazendo um tucano. Caiu aqui um cuspe aqui em mim, aqui, deixa eu ver embaixo.
Cospe não. A comadre tá babando já, moço. Comadre tá vendo já. Ela não dá 5 anos, né, comadre? Ei, comadre. Isso é igual cobra, se cuspir no carro, morre, naja. O padre Gabriel também vai, viu, comadre? Vai, ele disse que vai jogar lá. Ele levar a safona pra ele cantar o fole furado pra ver. Ah, ele vai na modalidade lá, moço. Ele vai no outro lado. Eu sei, meu compadre. Ele leva a safona pra na hora que ele estiver fora, que ele cantar o fole furado. Ele vai fazer aquele esporte em gole vara. É com o pai Gabriel, moço? É, vai engolir as varas, mas faz aquele que deixa um pouco pra mim. Vai, vai, né? O pai Gabriel gosta. Ai, ai. Fala com ele, com o pai Gabriel, o senhor não come as varas todas não, com o pai Gabriel. Ei, eu vou levar com o pai de chu também. Deixa as varas pra fé. Eu vou levar com o pai de chu também. O pai de chu tá te devendo, compadre. Ele vai querer, ele vai querer aí, é que o senhor paga o trem pra ele. Não, moço, eu vou levar ele. Vou levar ele, compadre, vou levar tu. Compadre, você prepara que eu vou levar tu, viu, compadre? Aproveita e já leva o dinheiro, só tá devendo com o dessa. Já leva meu dinheiro. Que eu já fui no Japão, a despesa lá é grande, compadre. Ei, compadre. Ei, moço. Eu vou levar aquele. Vai levar aquele? Eu vou pagar meus porcos. E eu vou levar uma lata de farofa, compadre. Eu levei uma lata de farofa. Não, tá... E Júnior, moço, vai levar ele? Júnior não dá pra levar, não. Júnior tá... Leva uma lata de farofa e uma buchadinha pra nós cozinhar lá, porque a comida de lá é leve, compadre. Moço, lá não é buchada, não. Lá é um peixinho cru, com... O xuxi curicuri. É o quê? Xuxi curicuri. Eu pensei que ele falou chuchu. Aí é um arroz, que é o xuxi curicuri, é arroz e o peixe cru. Não, curicuri é o coco. Então assim, compadre, eu também achei, meu compadre. É o nome lá. Curicuri. Aí assim, meu compadre, a comidinha é fraca, compadre, a gente fica morrendo de fome. Hã? A senhora come com a vara também, é? Lá é com a vara, essa vara é mais miúda. Mais miúda? É mais miúda. Ih, compadre. Agora, tem negócio de falar com vara. Tem que deixar assim, né, compadre, norpedo assim, fazer assim. É. Eu fiz diferente. É. Eu me espetei e botei na boca, igual eu como espetinho aqui. É? É, no Brasil. Ah. Eu falei assim, minha cultura é espetar e comer. Eu não comer goleiro. Eu acho que tem valor. Eu espetei e comi, compadre. Eu vou fazer esse espetinho de peixe aqui pra me vender, compadre. Tá é mesmo, compadre. Dá mesmo, compadre. Aí lá eu achei tão gostoso. Espetinho de tapioca. É? É bom. Espetinho de tapioca? Bem muito. Já comeu? Não, mas vai comer. Lá no Japão. Que acha, compadre? E eu acho que espetinho de tapioca não dá certo. Eu também acho que não dá, não, né? Como é que ele vai espetar ela, compadre? Ovo. Espeto de ovo também vai dar certo. Espeto de ovo dá certo, compadre. Nessa pandemia, o ovo está tendo muita. Está sobressaindo muito. Tá porque caro. Agora nós estamos nas Olimpíadas. Nas Olimpíadas, o povo tem que comer ovo. Peixe, banana e batata doce, compadre. É. Banana, mas quem tem a banana com ovo? Se for para nós comercializar lá no Japão, nós temos que levar daqui ovo. Ei, sabe o que eu vou levar lá doce, também, comadre? Um peixe lá tem. Vou levar também daqui rapadura. Rapadura para dar sustância. Lá não come, lá não com rapadura, não, compadre? Quando arrumar os nordestinos que estão lá, nós comemos. É, mas tem os nordestinos lá para dar força. Não, não entra, não. Não entra rapadura, não? Não. Por quê, compadre? Entra rapa mole. Porque a rapadura pensa que é outras coisas. Ei, ele pensa que é outro movimento, né? Pensa que é outras coisas. É. E então, compadre? Nós vamos fazer, nós vamos fazer. Eu tô treinando aí, compadre. Tá treinando, meu compadre? Tô treinando. E eu vou treinar o sarto da vara. É. Tô treinando o sarto da vara. O compadre também vai dar na vara. Mas diz que a senhora na vara é, ó. Eu sou bom. Teve a menininha também lá que ganhou, né, mano? Na vara. Do skate. Não, é, tudo escrito. Pequenininha, ela tá no skate. Nossa, aquela menininha, mas é. Parabéns, ela ganhou, ela jogou duro lá, viu? Jogou duro, foi mesmo. A miúda lá, a miúda jogou duro, pequenininha, tão sabida. É, apresentou legal ela, viu? Parabéns para todos que ganharam as medalhas do Brasil, os baianos. E parabéns, e nós torcemos, né, compadre? Nós torcemos, eu trouxe. Quando acabou, cadê tanto trouxe? Aí Jorema falou assim, mãe. Só tá coronavírus. Você já tá do lado avesso, mãe. Aí eu dei uma parza no trouximento. Foi, comadre? Mas foi muito bom. Parabéns para você. Assim, não. Senão, parabéns para você. Do próximo Olimpíada é o César que vai torcer para ver. A Bea vai fazer um sarto. Nós três estamos lá, né? É, nós três vai estar lá. Eu quero trazer a medalha de ouro. Eu não vou, não. Você vai, não? Vou, não. Por quê, comadre? No que foi, compadre? Você já amoreceu, saía na estante. Eu machuquei aqui agora, moço. Se eu fizer aquele golpe... Daqui até lá já sarou. Já sarou, moço. Treino das paradas. É 4 anos. E nós vai depois acabar, é? É, não. Compadre, não, sai daqui 4 anos. A gente vai preparar primeiro, compadre. Nós vamos preparar. Depois que nós se preparar o friso, vou pegar o friso. Oh. O friso, como é que fala, compadre? Eu vou ficar... É o friso? Grandão. É.
Então, tá como é que a gente fala que prepara? É o frisco? É o frisco. Na hora que nós preparar o frisco, aí nós ficamos preparados para praticar o esporte. Mas lá não dá para levar frisco, não. Ai, minha Nossa Senhora! Qualquer coisa, você leva o remo. O senhor vai preparar o corpo, você vai no remo, moço. Ela quer levar um frisco para lá pro Japão, não dá certo. Pra quê, pai? Vai já botar o frisco. Eu tô falando frisco, é o corpo, gente, que a gente prepara. Ah, o frisco. É que lá no Japão falava essa palavra, eu achei bonita, trouxe pra cá pra nós falar. Eu vou me preparar com o pessoal lá da família Zica lá. Lá tem, lá, né, tem amor? Lá tem dois lá, que os dois lá é correria. Os homens é bom preparador, viu? Eu vou treinar, sabe mais quem? Eu vou treinar mais Paulo. Porque com o Padre Paulo, como é que fala aqui? Ele é formado em... Educação frásica. Ele é formado para pressioná-lo, pressionado trana. Então, eu vou treinar com ele e com o Aí eu vou treinar aqui. Pressionado o quê? Trana. Transa? Trana. O senhor respeita ele, porque ele é um homem de respeito. É que eu tô meio... É pressionado trana. Ei, comadre. É trana que treina nós. Comadre, eu vou treinar com ele e com o compadre Edmar. Tem que fazer. Aí eu não vou treinar mais o senhor mais, não? Você vai também, moço. O senhor vai mais nós. Agora é, compadre. Vai ser meio difícil. Porque assim, compadre Juvenal, eu tenho que ver, sabe com quem? Com o compadre Queu. Porque é a única pessoa que pode me ajudar no salto da vara. Que o Patiqueu? Como o Patiqueu manja no salto da vara? Porque o dia que ele chegou aqui, ele é bom na vara. Pulou a janela, então ele é bom pra pular. Ah, então ele sabe saltar. Ei, ele pulou na vara legal. Oi? Que eu pulou na vara legal. É porque ele pulou a janela e ele deu um sarto assim, bom. Eu não sabia não, com o Patiqueu também pulou na vara. Eu tenho que saber sartar pra me treinar, pra saber que não souber sartar. Agora com o Patiqueu também pulou na vara, que ele pulou na vara direto lá na roça. Então vai ter dois pra treinar, né? Leva com o Patiqueu também. A senhora vai levar a vara pra tudo que ela vai pular todo jeito. Ô, compadre, o passo tá bom, mas eu vou ter ir, eu vou ir, vou embora. Bora, porque compadre, já tá chegando na hora vou. Do treino. Eu vou treinar eu agora. Eu vou, porque eu não fiz janta, eu tenho que fazer janta ainda. Então, eu vou treinar. Não fale comida não, pelo amor de Deus. Eu vou treinar agora. Não tô falando de Deus, não, tô falando da comida. Eita, bora. Ó, gente, manda um abraço pro Prissualo que tá assuntando nós. Não vou falar nome não hoje não. Hoje não. Quem fala de um não fala de hoje, um beijo pra todo mundo que assistiu. E pra assistir nós, vai fazer assiste o quê? Nós, gente. Tá todo aqui, ó, o Sarte oficial da TV. Tem um Sarte oficial, tá aqui, notado. Levanta aí, comadre, pra ficar mais tem as, prata, as outras plataformas que é o YouTube. O Instagram, né, compadre? E o outro, como é que é? Tem um site, né, compadre? Tá tudo aqui, ó. Só olhar, ó. Tá tudo aí, né, gente? E outra, viu? Sexta-feira, às 19 horas. É nós, na toda telinha. Toda sexta-feira. Na TV, se você sair de casa, depois de assistir nós, você sai. Leva o sino na. Leva o sino na. Se não, assiste lá onde você estiver. Pra assistir nós. E dá o like, compartilha e se inscreve no canal. Bota ajuda aqui o site, ó, o site oficial da TV. Vocês assistem nós no celular. E manda, pede alô também que nós manda. Pede alô manda que nós vamos mandar pra vocês. Tal, tal e coisa, quero um alô e tal, sobre tal canto e tal, e nós... Pau. É isso aí. Então, compadre, tô indo embora, viu? Com Deus. Tô indo embora. Tchau, pessoal. Compadre, se tu não me ver aqui é porque eu fui. Tchau, pessoal. Tchau, compadre Fudense. Dá um abraço pra comadre Marinha. Tchau, valeu, compadre. Eu vou lá que eu vou treinar agora, compadre. Ó. Ai, cara. Doeu aqui agora. Sentar.